Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. E vocês achavam mesmo que eu ia deixar o YouTube só por causa de uns comentários alheios, mano, de gente à toa? Nunca na vida, nunca. Mas aproveito já para pedir desculpa. Pá, muita gente, recebi muitas mensagens, pessoal preocupado, a enviar-me mensagem, a ligar, inclusive, amigos meus, familiares. E pá, mas fiquei ao mesmo tempo contente porque recebi tanta mensagem de pessoal que gosta dos vídeos e que realmente recebe a energia que eu estou a passar nos vídeos de uma forma positiva e isso foi muito fixe, ainda mais motivação me deu para continuar. Mas não foi nada fácil guardar este segredo, eu estava a tentar mesmo guardar a altura perfeita para introduzir o carro. Mas sem mais demoras, vou-vos levar ao dia em que eu fechei negócio para este bebé. E tudo começou na Tailândia. Este vídeo não sei se vai sair ou não, mas se sair, ficam já pronto com a experiência. Vou fazer então a transferência que vai oficializar a minha compra do primeiro Ferrari, 458 Itália, para 2013, do Numeiro. Portanto, este carro já tem a fama que tem, já está muito bem conhecido pela malta toda. Está treinado. Já está treinado, mas não deixa de ser uma máquina incrível e uma experiência única na vida. Vamos fazer agora a transferência. Está feito. Está feito. Está fechado. Fechado, mano. Obrigado. A cena é que eu estava tipo, há 2 ou 3 meses também que há um carro que eu quero comprar e estava tipo, pá, já estou a ficar com muitos carros, isto para fazer algum sentido, tipo, financeiro, eu tenho que vender um dos carros, pelo menos, precisava desse gatilho mental. Nós vamos para Vila Moura, ele fica com um carro e eu fico com outro carro novo. Meu Deus. É isso. É só números. Ainda por cima vamos estar os dois com um escape completamente ridículo. Yeah, aquilo vai soar incrível. Estou mesmo ansioso. E se isto sair, já rolei o carro, não é? Yeah. Ele vai meter escape Nobitec, eu vou meter escape Gintani no SVJ, ou seja, tipo Algarve. Aí aquilo vai ser ridículo. E volta e meia o Diogo vem tipo com o R8 com o escape todo aberto. Aquilo direto. Nós vamos ser expulsos de Portugal, mano. Ainda bem que o meu carro vem com matrícula do bike. Bem, é isso. Estar a bola para a frente e correr atrás. Entretanto, vocês já sabem que vamos estar no Algarve a fazer vídeos. Portanto, fiquem atentos para esses vlogs. Vão ser incríveis, de certeza. E agora vou passar o mini vlog do primeiro dia em que eu vi o carro. Acreditem, foi dos dias mais especiais da minha vida. Vocês vão ver, eu vou parecer um autêntico bebê, tipo... Vou parecer mesmo um puto. Tipo de 10 anos, mas fiquem então com o primeiro dia em que eu vi o Ferrari e o recebi cá em casa. Meus dogs! Está a chegar o meu carro de sonho. Aí a caralho, até já estou aqui mesmo à sniper. Quero apanhar já a foto da primeira vez que o vi. Ele deve estar aí a chegar a qualquer momento. Aí a mané, acredito. Parabéns. Isto é incrível, obrigado, bro. Foda-se. Como? Vocês não têm noção, mano. O cabrão vai chegar. Ah! Ah! No way! No way! No way! Estou aqui em cima, estou aqui em cima! Aí é com caralho, meu! Isto é incrível! Foda-se, pode descer, pode descer! É para ir ao menos dois! Ya, até já, até já! Estou, já te vi, estou já a descer, já a descer. Até já. Olha, não consigo tirar este sorriso da cara agora. Aí! Não acredito! Fogo! Tenho um Ferrari! Tenho um Ferrari! Aí, mano! Que cena! Sim, agora temos que nos acalmar, que é para ele não pensar que somos uns deficientes. Nunca! Isto é meio... Isto é, não, eu sei que isto é clichê, é gay. Mas é verdade! Yeah. Tipo, não desistam, tipo, nunca desistam. Nunca. Tudo é possível. Eu nem acredito. It's crazy! That's crazy! That's crazy! Ok, vamos controlar agora. Bem normal. Boas, tudo bem? Já estou a ouvi-lo. Aí é não. Aí é que cena. What the fuck? Não acredito, mano. Isto não é real, já. Boas! Como é que estás? Tudo bem? Estás bom? Olha, obrigado bem? Mais uma vez por ter trazido o carro. Tudo bem? Estás bom? Bem, como é que vais chafar agora? Já, vou chamar um Uber. É? Está bem, está bem. Um Uber, ok. Uber, pá, nós estamos bué atrasados. Temos mesmo que arrancar. Já, temos que ir. Está-me a controlar bué para não dar overreact, mas isto para mim é um feito tipo gigante, estás a ver? Não, parabéns, mano. Obrigado. Sim, obrigado, sim, mano. Obrigadão. Bem, é isso, já. Vamos entrar, mas chama o Uber, já. A gente espera para ti. Olha, Gonçalinho, o que é que achas?
É pesadíssimo, não é? Parece um brinquedo gigante. Yeah. É incrível. Olha, o interior eu pensei que ia ser menos fã. Pois é, tu falaste mal do interior. Imagina, também não sou mega fã desse interior, mas... Se o banco fosse preto, curtia menos. Yeah, eu gosto do interior em preto também. Não, mas acho que o beijo com o vermelho combina melhor que preto e vermelho. Eu nem acredito que eu comprei isto. Isso é crazy, mano. Foda-se! Alugaste quantos meses mesmo? Olha, tu nas lombas, tu metes sempre o... Não? Passa bem. É? Sou mesmo uma mega... Mega lomba, ok. Foi a tua primeira carro, não foi? A minha primeira compra de automóveis foi uma moto, foi uma Kawasaki. Mas este carro, do BMW até aqui, quanto tempo é que demorou? Ou melhor, vá, do Tesla até aqui, as pessoas conhecem mais do Tesla. Ah, do Tesla até aqui? Da Brinjela. Um ano e tal. Pá, eu comprei uma moto com 18 anos, depois comprei o BMW 320D, depois comprei um Tesla, Jaguar F-Type e agora... Este. Eu sou odiado neste prédio, tipo, completamente. Ah, completamente. E ele tem 19 anos e mora aqui, sozinho. Boa. Ou seja, tu devias ser ainda mais odiado, só que tu não... Normalmente são os filhos dos pais que pagam a renda. Ou são os pais que pagam a renda aos filhos. Não, mas por acaso os putos até são fixes, tipo, os filhos dos pais são bacanas. Pelo menos nunca tive stress. O problema é as mulheres dos gajos da massa. Isso é que é o problema. O primeiro ferrado. Ainda nem me sentei. Yeah, ok. Oh, que é isto? O que é isto? Tem a saída, não é? Fuck! Mano, isto é incrível. Eu nem sei reagir. Eu vi o Top Gear, em puto, era o meu programa preferido, e eu pensava, tipo, eu nunca vou ter um cavalo nas mãos, tipo, nunca. Só aquela coisa que tu vias. E ainda por cima, quando eu saí da escola, no... aí foi mesmo quando as minhas merdas morreram, tipo, para sempre. Eu achava mesmo, nunca. E agora aqui, estou aqui, já. É incrível, mano. Isto é incrível. Ia bem. Mas este morde, mano, isto morde. Tipo, um gajo está habituado a Jaguar, eu vou ter que andar com calminha com isto. Não dá nada mesmo. Eu sei. São carros completamente diferentes. Yeah, meu Deus. Como é que está o depósito? Ok, preciso pôr gasolina, ok? Primeira stop, gasolina. Primeira cena, terceira, quarta, quinta. 98, mano, sempre bom. 98? E metas outra merda aqui. O João mete 98. O gajo disse que metia 98. 98? Faz como quiseres, eu noto uma diferença brutal. Ah, sério? Até o barulho, mano, muda completamente. Ok. O que é isto? Primeiro da família, gerações a ter um Ferrari. Primeiro, nem o meu pai, nem o meu avô, nem bisavô, zero. Olha este motor lindíssimo, já não fazem disto, pá. Atmosférico, o som não tem nada a ver. Agora um 488, agora que vais ouvir dos novos, é tipo... Isto é tipo um aquecedor estar aqui atrás. Tens um Ferrari. I got a horse! Como é que eu estou com um Ferrari? Não, quero ouvir o som. Ai caralho, isto anda muito, mano! Isto é crazy, mano! Fuck, isto é um super carro! Mano, ainda hoje, estava a tomar café com o André aqui e encontrei uns gajos que eram da minha turma, os meus melhores amigos. E eu quando saí da escola, para fazer música na altura, e depois das aulas eles vinham ter comigo à minha casa. E entretanto a mãe deles proibiu-os de andar comigo, porque achavam que estavam a ser misguided porque eu tinha saído da escola. Então, já, os gajos... Então cagaram em mim e agora, tipo, estava aqui à espera do meu Ferrari com eles a tomar café ali atrás. E atenção, eu digo isto porque eu ajudava os meus amigos e eles deixaram-me, né? Nessa altura. Espero que eles encontrem a sua cena, né? Sim, claro. Acho que estás a falar numa cena de não baixamento. Não estou. É isso. É vitória pessoal. Uau. Isto está em Sport, nem sequer está em Race, bro. Como é que te sentes no teu 458 Itália? Itália! Mano, sinto-me muito bem. Vou pôr isto em Race. Mas ainda te sobrou aqui para a gasolina, né? Claro. Ui, que ele manda uns coices, filha da puta. O gajo manda um... Ai, é bem. Olha os piscas, é no volante. Parece um carro mesmo sólido. Isto é mesmo outro animal. Vou perguntar aí ao chefe, o que é que acha do carro? Olá. Então, chefe, o que é que acha da nova máquina? É seu. É meu. Epa.
Qualquer coisa. Gosta de Ferrari? Seria bom se fosse para mim. Obrigado. Tem aqui uma coleção aqui dentro. Uma máquina. Tens ali um primo agora. Agora já é teu primo. Já é Roma. Vamos a Roma. Saiu Itália e Roma, já. Roma. E foi este o vlog de hoje. Devo dizer que tenho planos para este carro. Queria muito que vocês deixassem nos comentários ideias para cores para este carro. Eu não quero de todo estar a pôr uma cor estúpida num Ferrari, mas ao mesmo tempo quero que o carro seja, pá, inigualável, portanto, algo que marque e consiga ter sempre aquele efeito que vocês sabem, de quando eu passo na rua vocês sabem que sou eu, tiram fotos, é sempre bué da bom para crescer cada vez mais a comunidade, ou seja, isso é bem importante. Deixem sugestões de cores. Também estou a pensar em perder a puta da cabeça e meter um escape Novitec. Não vou pôr para já porque não tenho tempo. Gostava de pôr o escape antes de ir para o Algarve, mas não dá tempo, será depois. Vou mudar também os pneus, os 4 pneus do carro. Vou pôr os melhores pneus que existem para este carro, porque os de trás já estão um bocadinho velhos e estão a começar a ficar um bocadinho usados, então convém trocar. E é isso, é uma nova etapa no canal. Continuem a seguir os vídeos. Vamos fazer muita coisa com este carro e vai ser sem dúvida um novo capítulo no canal. Portanto, deixa o teu like, comenta, subscreve, ativa as notificações para não perderes mais vídeos. E a puta da luz falhou. E fiquem vivos para o próximo. Seus cães.